de bom? Usa armadura. O resto tudo eu vou vender. Alguma heavy? Tem. Alguns. Depois fala o lugar lá pra mim ir roubar. Como assim lugar? Mano, eu roubei. Ah! Roubei umas armas aqui. Roubei as coisas aqui e o cara me pegou e me roubou. Me catou tudo de volta. Olá, na hora que você tava ligando. Eu vi tanto guarda tá batendo os outros e vou roubar. Ai porra, tô sendo apanhado. Mata ele, lobo! O Cash chegou. Eu comprei um lobo de montaria. Pro quanto, Cash? Chegou 2.000 hoje, amanhã vai chegar mais 2.000 e depois de amanhã vai chegar 100. 2.000 mais 2.000? Aparentemente estamos dando por partes, né? Sei lá o motivo. Poxa. Queria um oncinho aqui mais barato. Montaria. Oncinha? É, aquele peixe lá, aquela onça, que é tigre. Você comprou um gato, né? Comprei um peixe de gato. Ele era baratinho. Então. Não, eu não queria gato, eu queria pera aqui. Porque como o pet você tem um pet gato, se eu pegar outro pet igual, você fica meio sem graça. Pega o cachorro. Tem outro gato não, também, não, tem outra raça de feio. Gato. Tem outra raça de gato também, tem dois gatos lá. Eu peguei o branquinho com os pontinhos. Eu queria a raposinha ou o lobinho. Peraí, o lobinho é o mesmo preço da raposinha. Tigre branco. Opa. Pega o preço, eu preciso de 200. Deixa eu voltar aí. Vou pagar só a quest no momento, eu não vou fazer nenhuma. Você já completou a quest Drift, né? Eu tô fazendo aqui. O que que o Ian tá calado? O Ian foi com B. Aí eu já fui lá pra minha avó, provavelmente depois eu não sei quando eu vou dormir lá. Você comentou foi pra minha avó, será? Foi... Não, meu, já que chegou lá, falei, não. O Ito, além de na espinata, falando que ele tá aqui. Emo, cortando os braços. A cara com teia hoje já correu a notícia boa. Cadê a porra? Um guarda? Vai ter que achar um guarda. Pra ganhar o resto da minha recompensa. Preciso descobrir como é que reseta os pontos. Que provavelmente eu fiz merda. Porra, alguém se jogou ali, velho. Dá uma porra louca, velho. Porque eu comprei o primeiro upgrade de todos os três. Todos o cara tem um cavalo de fogo ali, velho. De montaria. Mó estilo. Deixa eu ver montaria. Deixa era baratinho. Peraí, se você vai ganhar 2.000 mais 2.000 mais 2.000, como é que você... Será que vai pegar um monte? Não, eu vou pegar só os 500 que eu tinha. 5.000 eu quero bater. Jasmine, saco. Deixa eu ver. Vou roubar aqui. Opa! This one will stand very close and breathe on you until you pay your bounty. Still, all these soldiers mucking about, it makes me nervous. Vou ter que fugir. Corre, Berg! Corre! Corre, tá errado! Recompensa de volta. Saia, demônio! LTA, LTA! LTA? Ah, tá. Rola! Rola! Se joga lá pro mar! Deu errado! Ou eu tinha que pagar o dinheiro e devolver os itens que eu roubei. Eu não tava afim de fazer isso. Ganhar conquista. Consegui fugir de um guarda após escolher a opção de fuga. Achei que eu posso te passar os itens, dependendo se eu te passar os itens eles não...
Cara, eu tô dentro da caverna aqui fazendo uma parte. Pode fazer um monte de história, mano, seu trem chato. Que quest é essa? Ah, quest pra frente. Pô, tô pegando outras quests, é? Ué, provavelmente eu não vou conseguir entender porra nenhuma quando fazer com você. Ah, mas é porque a gente fazer as quests juntos? Provavelmente alguma hora a gente não vai conseguir fazer isso. Ah, então você vai debandar já. Sou cuzão mesmo. Ah, na verdade eu tô. É, vamos. Cara cuzão, né? Também é mesmo. Dada, au. Gente, todo mundo lá, a gente esperou lá, senão eu já ainda tinha feito mais crash, tá? Se soubesse. Ah, fica de boa, você vai jogar junto com o João. Provavelmente quando eu vou dormir na minha avó, essas coisas. Ah, blá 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 blá, beleza, não tem de porra nenhuma. Que desgrama é aquela, mano? Não quer saber? Mano, que é o maior golem, mano, vou matar ele em vez de foda-se todo mundo. Então qual que é a graça de ter esperado o golem tá pra jogar? Tem o quê? Qual que é a graça de ter esperado tipo o João jogar e esses trem? É, você queria fazer isso. Então por que você não jogou antes? Por quê? Ai. Porque eu sou filha da puta, mas nem tanto. Caralho. Paulada, paulada. Bem, manda você lá pra panela.
Panarnix. Por que vai mandar o Panarnix? Ele não quer sair do grupo. Por quê? Sei lá, por que que você adianta? Por que você não vai ficar no grupo? Uai! Você tá falando? Não, porra, você tá falando. Deixa o grupo aí, que tem grupo aí? Então, deixa eu jogar outro jogo aqui pra ver. Do you see how the fire spread, soldier? Does that look... Do you work here? Do you work here? Are you a field hand? You're from the shipwreck, then? Watch your step. A fire hit the... Asbira, I should get back to my investigation. If you find anything... Dominion government. I should get back to my... Not yet. Dominion government. Deixa eu só seguir a coroinha aqui que é o Sora. Our neighbors own more land. Yes, our crops came in much. Yes, Zavanma shares a temper with hurricanes. We must pay our debts. Yes, our crop. You know, we must pay our debts. Yes, our crops came in. É, quanto é que você tá achando esse mundo? Quanto é que você tá achando, hein? Quest. Quanto é quest você tá achando, hein? É, tô andando só pra pegar quest. So, any luck? Did Asbira mention anything about the fire you didn't hear from me? Strange. I won't stand in your way. If you see anything out of place, let me know. Dominion government. I won't stand. Not yet. Dominion government. Hail. Nossa, as pontinhas preto. Aí quando o João chegar, dependendo, é só fazer as mesmas quest que ele é, e depois. Um monte de coisa que eu não peguei também.
tudo fazendo. Como assim, como eu não vou fazer quest enquanto o João não joga. Eu tô pegando quests. Essa coisa, porque eu acho que tu não pegou mais coisa que eu não peguei. Eu queria te preocupar com o que está aqui. Get off my table, Sled. If you plan to lose, too late. We lost our last harvest. I don't want my family imprisoned. The fire was to destroy any trace of Uma. Recently, I saw my sister bury something on the beach. I was headed there. My sister... I should really go check on my father. It is death, not for me. It is death. As bichas ainda até? Uhum. Tá. Não, não, sua família saiu. Walk away. The Cross Street Bandits won't stand for competition. Que aceita, não sei o que, porra. E aí, fazendo o quê? Vou jogar um pouco de GTA.
Mano do céu. Tudo bem com você? Falar de mim, tá passando mal. Ai, minha bunda. The light from his eyes. Blow the wind from his lungs. E aí, pessoal, beleza? E aí, João? E aí? Só arar de nó. Por quê? Ou ele saber que... Ou conversa com o João e fala pro João, então. Oi? Eu já tinha adicionado o João. Não sei se entrar. Eu tô tomando banho. If you have nothing to say, you are here to trade. Para de vender os itens roubados. Sabe que você não pode vender. Vocês estão muito longe aqui sem na quest? Limpar ele, né? Só arma. Hã? É, você tem que ir na guilda dos ladrões mesmo, né? Só que eu não sei o que é. A guilda tem que pegar só comprando o acesso. É uma expansão, se não me engano. Não, tem. Você tem que limpar ele em algum lugar que eu esqueci. Tem a. Aqui tem a DLC que é da guilda, né?
foda, então tô com o inventário cheio mesmo. Vocês estão muito longe, hein? Não, não fiz nenhum cash, nem que vocês não tá fazendo cash. Sério. Ah, já fiz duas quests, tá ligado? Sei lá, já tô pra entrar no barquinho, isso aqui. É, e já fiz duas quests. Só vai ter... Não, parei no barquinho. Parei esse barquinho, muito perto do barquinho, vai pro lugar. Sei lá, um barquinho, o único barquinho que manda entrar, né, viado? Aquele lá do... Não, barquinho, não barcão. Barquinho. Fala barquinha porque é um barco pequeno. Não sei. Agora eu... Dei um outro joguinho rapidão pra dar um... Onde é que tá? Aê! Mas já que vocês estão aí, eu vou entrar aí. Aqui já o ponto onde não tá entrando ainda. Tá, vou entrar aí. É, eu parei ontem naquela parte lá da... Onde a gente saiu. Depois, aí eu fui jogar um pouco de The Crew. Merda, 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 merda. Acharam só. Não, deixa que me pegue. E achei outro quest pra pegar aqui. Fazer que nem o Sora, tá andando pegando essas quests. Pra quando você chegar, aí os quests que você faz. Ai, me manda falar com um, falar com o outro, falar com o outro. Pois é, a quest que eu fiz basicamente é chato, basicamente isso. Eu parei no... não sei qual quest é esse. A gente não sabe que tu parou porque tu foi feito um aloprado, né? Não, eu parei, eu já terminei o que vocês fizeram. Aquela lá que você tem que parar o ritual, sabe? Do barco, né? É, então. Eu parei nessa, eu terminei essa. Ah, peraí. Eu pensei uma que ia falar com um cara e eu parei nessa aqui. Eu peguei uma que é perto daquele barco principal. Se acharem um arco bom aí. Se acharem uma espada de duas mãos bom aí. Eu quero uma espada de mamão. Aqui pelo visto só o Sora e o João utilizam a mesma arma. Não, o Sora usa adaga. Ah, você também usa adaga, só que você usa mais adaga que arco e ele... Não, você usa mais arco do que adaga e ele usa mais adaga do que... Eu uso adaga também. Só que, Onix, não dá pra te ficar, por exemplo, se tu usando duas armas assim, porque tu gasta ponto pra upar elas. E as da minha... E, por exemplo, eu não uso adaga. Não dá pra comer banana, não? As minhas habilidades são tudo de longe. As minhas estão pra perto, a minha close combat. Eu, por exemplo, eu pra perto não... Pra mim não funciona, pra mim só pode ser arco mesmo. O Sora é mais adaga, porque ele tem que dar os backstab. Meus pontos são mais, tipo, desorganizados, não sei o que eu tô fazendo. É, a moral é te focar numa arma e seguir com ela. Vocês colocaram... Pode usar, por exemplo, um arco pra tirar de longe, mas não tem o mesmo efeito do... Vocês pegaram missão aleatória? Não, não, achei missão que você tá. Storm of the Horizon. Acho que a gente já fez isso aí. Anjo, é que tipo, eu comprei um... Vocês já fizeram The Storm of the Horizon? Eu acho que já. Diga, Onix. Eu comprei um upgrade pra cada... Pra cada classe. Pra cada nível. Ah não, tem que focar numa. Só que tipo, não, eu gastei um ponto em uma das três. Não, em um quadradinho das três.
Pra mim, eu ó, já. Testar, ó, esse aqui faz isso, ó, esse aqui. Request que você selecionou, tá selecionado aí. É o DP, é, peraí, que tá. Dá um, vamos ver. É uma que eu tenho que andar, que andar em modo furtivo no monastério, é The Peru of Diplomacy. Ixi, você tem que falar com o parça ainda primeiro. Eu tô indo aí, tá, sneaking into the Mummer Embassy Private Quarters. Pera aí que eu vou postar nessa caixa, só falar com quem eu tenho que falar. Só que eu tenho que fazer no meio de stealth, né, porque eu tô procurado aqui. Tu também tá com ela? Tô, vou fazer ela. Ah, pode querer. Você quer que fale mais? Ô, Sora, você vem depois do The Storm of the Horizon? Por exemplo assim, Onyx. Focar em, por exemplo, em um monte de coisa, tipo, ah, botar ponto em um monte de coisa, tipo, aí tu acaba não tendo pras tuas que tu precisa. Porque tem que ocupar profissão, tem que ocupar um monte de coisa. Eu tô focando... Deixa eu ver, skills. Eu tô botando health, é, vida e magia. É, eu tô full arco e armadura média. Então assassinato, aperto e sombra e é a daga dupla. Ou espada então, dupla, ganhadora dupla. O Sora é full backstab, assim, tipo. Tanto que o Sora é o que vai dar mais dano. Mas também é um papel. Eu foco pra não ser exatamente papel, por isso que eu coloco dois de vida e um de stamina. Eu tô um papel. Eu botei quatro de stamina e um de vida. É. Eu vou focar pra ser um semi-tanque. Eu não vou ser um tanque, mas sei lá, no meio da porrada eu vou aguentar até o bicho morrer. Mas aí é bom. This one says stop! Do not make this one do something rash. I have already hidden one body this week. Ah, fala sério, velho. Eu vou ter que fugir. You will pay dearly for that. Achei o monastério aqui. Espera o Sora. Pera que eu tenho que fugir aqui o bagulho. Ah, não. Eu vou só matar uns bichos aqui. Alô, e agora, hein? Eu vim aí. Como é que você vai fazer? Ah, que legal matar os bichos de longe. Hein, guardinha? João, cadê você? Eu preciso passar uns itens. Ah, tá, peraí. Eu tenho procurado. Se a internet tiver certo, eu jogar os itens pra vocês deixando de ser roubados. Tô indo em sua direção. Nossa, tem alguém se jogou ali e morreu. Dessa vez não fui eu. Ah. Foi você, Gimel, foi focado em furtividade, assassinato. E espadura do você. Vou dar dano nessa porra. Corre. Aí de vez em quando eu vou colocar um ponto ou outro de magia, porque eu gasto um pouco pra ficar invisível. Tu viu que tem umas habilidades lá da... que tu dá dano e tu suga a vida? É, eu uso essas. Miau. Vixe, eu vou cair. Agora que você tá aqui do ladinho já tá chegando. Eu tô aqui. Um você tá no mar aqui. Não, eu já tô aqui na terra. Tá? Pra mim você tá falando que você tá no mar ainda. Ixi Maria. Deixa eu ver. Caí! Você tá na ilhazinha ou você chegou na praia mesmo? Tô na praia já aqui mesmo. É, se o Ia caiu, eu vou cair também, viu? Coincidência que vocês caem junto, né? Não sei se eu posso dar conta alguma coisa. Vamos lá, vamos de novo.
Bom, enquanto tá logando, eu vou pegar a minha janta. É frango, pô? É frango com batata doce. Nossa, Snakes. Solaris. Que? Chega aqui pra eu te passar um item aqui pra você. Na verdade, eu tava olhando aqui no mapa onde é que tira, reseta os pontos. Achei um local, só que tem um problema. Espera mais pra frente, agora não adianta não. Eu não sei onde é que é. Acho que lá é de outra aliança, aquele local lá. Vem aqui onde eu tô, pô. Cadê a coroa? Achei a coroa. Alguém tá abrindo refrigerante lá de tampinha, sabe? Eu vi a tampinha que eu deixando rolar. Perder essa recompensa vai ser chato. Aí a gente depois vira lobisomem vampiro. Eu não. Aí chega noite cheia. Você começa a abrir uns dentes de vampiro, virar um lobo. É, não acontece isso não. Geralmente quando isso acontece, eu vou caçar a cura pra mim. Por quê? Eu não curto a transformação, fica feia. Brave. Que brave, filho? É zumbi. Então você entendeu a piada? Olha que legal. Que piada? Você não entendeu a piada, puta que pariu. Isso não é uma piada. Ele acha realmente que eu errei sem querer. É, mas se você lá, virando lobisomem, brains, isso não é uma piada. Por mais que você saiba que você tá cometendo. Mãe, que tá, que o Gabriel mexeu? Ah, não acredito que ele comprou o lobo que ele comprou. Eu comprei? Chegou um parte do meu cash. Olha o Nick jogando sozinho, é um viado. Eu jogando sozinho? Eu tô no mesmo nível que você. Que nível que eu tô? Tá não, você tá 7. Tô nível 7, você tá 6, os seus cuzão. E aí? O nível aqui dos caras é difícil, cara, pra ver se você vai upando. Aí vai pro trade. Uhum. Olha o gato andando parado. Oh, eu sou o gato, piada. Não, meu gato tá andando parado mesmo. Ah, não posso dar os itens roubados. Droga. Você tem que limpar. Que não, mas vou dar uns itens aqui que é útil aqui. Ô, Sora, você tem alguma espada de mamão? Acho que é mau chuveiro, aconteceu alguma coisa que tá sendo água gelada. Mano, ô João. Oi. Sabe aquela classe que você pega e você fala combinou com você? Sim. Foi essa, velho. Ah, que bom, velho. Eu posso atacar de longe, eu posso atacar de perto, eu tenho mano, uma vida que do inferno, velho. Aqui, e eu ainda, Jesus João, Cristo. Eu ainda uso magia. Jesus! É você jogando Skyrim? Né, João? Caralho, velho, tem um dano muito alto de perto. Ataca. Ih, acho que os caras caranguejos. Rapaz, eu vi os caranguejos virar pó, mano. João, você quer cheirar caranguejo? Não, uma cheirada no caranguejo. Cheirar caranguejo. Ah, eu não posso tirar os caras nessa. Aí vem pro João, fala. Peraí, eu não posso fazer isso.
Cadê um caranguejo pra me fazer um real pra isso? Né? Cadê o inimigo pra me fazer um? Oh, você já entrar nas catacumbas? Ah, uma que tem que entrar nas catacumbas e já. Eu tenho que nível? Eu vou virar Thundercat, realmente. Não é? O Tigre Preto usando espadona de duas mãos. Que bosta! Tem que ver minhas skills aqui. Sem querer eu vim. Eu joguei um item fora. Sem querer eu joguei minha luva fora. Oh, burrice. Talvez me livrando das evidências. Por quê? Que sim. Como que eu. Oh, tem alguma ordem pra acionar aquelas pedras? Tem. Tem. Qual que é? Cima, baixo, esquerda, direito, esquerda, direito. Cima. Não, sério, tem. Ah, aqui achei. Ele acreditou, Sora! Achei! É de cima pra baixo ou de baixo pra cima? Da esquerda pra direita. Tá, qual que é? Ah, essa tá certa. Agora é a pá. Não. É a maior pá. John, você tem alguma luva aí? Você queria vender as minhas? Acho que tem. Eu queria os minhas de trem que era pra vender. Yes. Abre aí. Petro X, um pouquinho. Nossa, só minhas calças da light. Quero calças red. Ué, compra uma aí. Pode esperar um pouco nas quest? Por mim? É, bugou já, acho que nós vamos cair. Eu acho que não. Porque já conseguiu fazer o trade aqui comigo. Ai, então. Ai, que bem pra mim logo. Acho que era pra ser um caranguejo. Agora vou tentar lá, voltar lá e tentar pegar a quest. Ah, filha da puta. É, eu caí. Mano, olha o joguinho que cai pra caralho, velho. Você só... Eu nunca caí até hoje. Oi. Olha. O verdadeiro assassino dribla até os... os guarda lá que tá querendo... que tá querendo a vida dele. Acho que dá porra, já recompensa 10 mil até hoje não baixou. Quando ela baixa, eu encontro outro guarda e ela sobe de novo. What do you mean, no chance of hurricanes? If they're unseasonable to Canapi's roost this time of year. Then what would you call the hurricane that's... Ai, ai, tô voltando, porque caí de novo também. Que droga! Ó, seu sobrenatural você seria. Aquilo que mandou ser uma fada, mano. Alguma coisa de viado. E agora como é que eu vou subir em cima? Será que tem um caminho aqui? Wonder how bad they don't. Fogo. Parece uma boa ideia. Roubar os parceiros. Cat's eye key.
Would you listen to these bumpkins? Who says key? Exactly. Call it Cat's Eye Quay, like the divines intended. What are you all about? It's Cat's Eye Quay. The moons have gifted this one with sharp eyes and fast feet, yes? My mother. You are caught, you dumb fool. Yeah, did you kill a father? Bumpkin. I've already got the plant book. Smelly and stupid. Vou jogar do Crow? É, não tá conectando. Pronto, virei pedra. Ah, isso não é bom sinal. Eu já saquei eu também? Caio. Então, quando eu caio, eu já caio. Quando eu não caio, eu caio. Oi, oh, yeah. Sim, eu caio também. É de quando eu caio, você cai, quando você cai, eu caio. Exatamente, eu não sei o que dá isso. Acho que tipo, ah, vamos derrubar esses dois aí que eu compartilharam o jogo. É quase isso, eu acho. Cara, fala que não tem nenhum jogo legal que foi, que deu, tá mais barato esse mês. Sabe, eu tô começando a me arrepender de minhas ações de roubo. Tô atrapalhando minha vida. Roubo meu copinho. Atrapalha. Você não consegue ficar numa cidade principal. Eu não consigo. Eu tenho uma quest que eu tenho que entregar lá. Você tem que esperar até baixar o nível. Eu tô com 10 mil de recompensa, acho que esse bagulho baixar não faz. Tem que pagar, você não consegue mais pagar. Véio. Não consigo, nem tem dinheiro. Então some. Não entra mais na cidade. Morre. Eu tenho que entrar, tenho que pegar uma quest lá. Espera. Só era pegando as habilidades do Léo sendo detectado, olha. Que grande. Eu tento passar, eu tento achar um caminho que eu possa chegar lá invisível. Neste momento que eu achar um... Deu errado. Isso aqui não rola. O Cru. Vou jogar o Cru. Eita, tu guarda ali. Voltou o jogo, Ian. Quanto guarda tem nessa costa? Vai se fuder. Posso ajudar a Sora, mas eu posso me fuder no caso. Pra quem quiser roubar, rouba não, velho, não compensa. O que é que tu tá falando roubar, mano? Tô falando em puxar o guarda, prender o guarda, tendo essas habilidades da corrente e da... Ah, meu, ia ter que ser muito dano flash pra conseguir chegar mesmo assim no local que eu tenho que ir. Ah, eu vou fazer umas missões aqui no The Crew, que eu... Eita! Tem guardinha até aqui. Ah, tá, já vi isso aqui, só que eu não entendi. Um monte de livro aqui. Ai, velho. Vamos fazer aquela coisa de 2 horas de curva? Vai lá, filho. Pode ir sozinho. 2 horas e 5. 2,5. Hoje é um 2,5 horas, 2 horas e 50 minutos e 2 horas e meia. Não faz essa corrida ainda não, parça. Espera. Eu sei. Então, eu falei, né? Eu vou descobrir um jeito de eu chegar naquela parte da porra do bagulho. Vai depois comigo e com o João, porque o Sora não vai não. Vou mesmo não, pô. E agora como é que a gente vai chegar ali? Eu chamo cabeça nesse trem, vai ser bom. Sei lá, eu tô... Vai dando cu. Parem, se você... Paian, se você consegue subir dando o cu, você é muito bom, hein, porque não consigo fazer isso. Ai, caralho. Deve ser incrível você fazer isso. Vai lá no... Desbosta. Acredite, se quiser. Ô, Sora, tá sendo caçado ainda ou não? Tô, hein. Mas será que... Eu tenho que pagar e devolver os itens. Eu não vou devolver os itens, eu tenho que esperar o bagulho sumir. Só que demora, porque é muita coisa que eu roubei. Que
Pô, por isso é uma boa ideia no começo. Pensei que, pô, e agora eu consegui juntar dinheiro pra todo mundo ficar rico, etc. Não, não, deu errado mesmo. Ó, eu vou te esperar aqui daí. Só vou ficar matando eu vou tentar achar um caminho aqui, uma hora eu vou achar. Tem Monsugar, tem as quests pra fazer, tem a amarela, que é da, dá pra fazer, e as verdes. As verdes. Eu tenho uma amarela, que é a principal. Eu tô fazendo perfil de diplomata. Nossa, isso é chato pra porra, mano. Ah, é essa também que eu tô fazendo. E tem a ficha que buscar a quest. Só que eu tenho que chegar lá em cima, sem nenhum guarda me detectar. Aí eu gasto a humana toda, mas vou chegar lá, porra. Stealth. Tô quase. Só que eu vejo um guarda lá na frente, tá querendo atrapalhar. É em cima o bagulho ou onde? Deixa eu ver aqui. É o do meio. É agora que vai ser o hardcore. Is the Sylvanar blind? Every one of these sea elves is a venomous serpent. It's no use. Those not as long as the Sylvanar. What are you thinking? Lord can take them all. Cheguei aqui em cima, pô. Falei que ia vir aqui. O povo me caçando e tudo. Falei que ia achar um caminho. Boa. Eu espero que não tenha guardas aqui dentro. Porque aqui dentro é meio difícil fugir. I love how criminal. Your pardon, friend. But most unexpected. Then perhaps. Indeed. Exactly. Agora eu tenho que investigar o chanceler lá. Ah não, é aqui do lado ainda. Continua falando com o povo. It's hot. Look around. Mensagem, Marcos. Certo? Ah, de cal. Agora que vai ser uma parte meio complicada, que é sair daqui. Acho que não vai ser tão difícil. É bom. I can't allow the Dominion's first act on Canar. It's a name. A fresh she sustains me and I her. A freshly grown fruit, still without blemish. She sustains me and I her. Beleza. Agora tem que falar com o Razundar. Nossa, eu não consigo roubar um negócio porque não tem um DLC, mano. Oh, merda. O quê? Ah, bugou o bagulho. Such a shame. I wish I could help you, but you're just going to have to pay the bounty. É, vai ter que pedir. Fala, tia! Tem muito lugar que eu posso esconder. In Daggerfall, packs of these horrible monsters roam the streets at night and prey upon the unwary. Eu falo com parça. Olan.
the pragmatist in you. Aê, João, já tô na mesma parte que você. Aê, procurar boa. De novo. Bora, Berg. Minha recompensa só aumenta. É 11 mil. Alô. Você fica entrando e fugindo dos guardas. Desse aí, fica ganhando mais recompensa. Eu precisava pegar a quest lá, ué. Vamos esperar o Ian agora pra pegar essa Zeke. Uhum. Depois, agora já posso sair de lá, agora tá mais tranquilo. Já entro. Tá bom, eu vou esperar pra sumir um pouco da recompensa. Deixa eu ver o João onde é que tá. Ah, o João tá lá no meio da cidade, não tem como ir aí. Quer dizer, eu vou ter que ir aí, na verdade, não é? Parece uma tarefa... Convidado! Não parece uma tarefa tão simples. Level 25. Ué, o João parece que achou o bagulho já pra mim, parece que bring não sei o que pra Razundar. É, não, eu tava terminando aqui, eu esperei pegar ela pra terminar. Ó. Agora tem que levar pra alguém agora, sim. Nossa senhora, lá no meio da cidade. É. Por isso que é bom a gente esperar pra fazer as quests juntos. Porque daí um completa, o outro já... Completa junto. Olha. Espero que o meu plano dê certo. Mas ô, não quer que eu fale de qualquer coisa? Fale? Por quê? Porque daí se eu falar, será que não vai validar pra ti não precisar ter que entrar na cidade? É, sei lá. Talvez a gente tenha que estar perto do outro. 25! Pô. Quando você jogou, pô. The Elder Scrolls. Não, o The Crew ele tá falando. Ah, tá. Agora eu vou voltar pro The Elder. Eu tava dando uma... Peraí, acho que vê se vai dar, sério. Peraí que eu tenho que estar perto de você, João. Pronto. Fala com o cara aí. Ah, tá lá só pra fazer uma missão de um bandido. Deu? Não. Subi em cima mesmo. Que legal essa pantera. Ah, eu já tenho um plano. Eu parei nas catacumba. Eu tenho um plano. Ô João, você acredita enquanto você não logou eu não caí? Sim, quando a gente loga de alguma coisa, acho que... Algum bug aí. Deu um lag aqui. Dois. É, porque tipo, tá eu e o Sora aqui. Ah, vou esperar o Sora falar, mas depois vim aqui. Tô indo aí. Não, depois que falar com o cara, eu tento falar aqui com esse aqui. Vou esperar, porque daí a gente faz junto. Falar com esse aqui. Falei que... Fala com o cara que um... de prata lá de novo. Eu nem sei que... Umas skills pra usar, mas acho que eu nem vou usar skill nenhuma. De... Ah, agora eu quero... Ponto, ponto. Agora como é que eu quero ver o que eu vou fazer ainda. Vai ter que falar ponto, lá com o parça ponto, agora. Mágica e heal, velho. Esse meu charme fica muito da hora. Eu... Tô com mágica e ataque. Puta merda, ele tá lá no meio do ferreiro. Sabe, Sarah, sabe pra aquele maguinho que vai correndo pra cima dos caras? Não. Esse cara, velho. Geralmente eu sou um meio mago raro, que hein, vou rushando. Sabe aquele cara que ninguém conhece? Sou eu. Do jeito que pareceu, do jeito que eu falou. Não, é que eu, tipo, ele é mago e tem bastante vida. Você é mago, entre aspas. Ele sumou, ele faz spell de magias. É, mas que spell é magia aí? Hã? O cara faz spell, mas spell é magia. João, olha pra trás de mim. Nossa! João, entra nessa porra. Entra nessa porra. Vovô, jogo. Ih, vai dar merda. Eu vou morrer. Eu não quero morrer. É, deu errado.
tá, eu tenho que achar a relé, não sei o que. Droga. Vamos esperar aqui. É. Ah, vou jogar mais essa plana. Tô aqui do lado. Hã? Fui roubado. Quer dizer, roubaram meus itens que eu tinha pegaram roubado. Pegaram o dinheiro que você tinha roubado. Isso. E continuou procurado. O que é esse S? Eu tenho que chegar lá. No modo stealth aqui. Ah, o S é o sul, sou burro. Mas ainda não tem semina suficiente. Cara, eu preciso seriamente achar um baú de paraítos. Eles estão muito aqui. Time for you to leave. Ó, tá vindo aqui meio bonitinha. Tô quase que usando o método de inventário infinito. Aí eu mando um monte de mensagem pra você, depois você rejeita as mensagens, as mensagens voltam pro meu correio e eu posso pegar na hora que eu quiser. É, não acho que não vai funcionar direito não. Funciona. Se eu matar um porco. Quase morreu. Ah, não dropa carne, só dropa isca. Então um bacon no chão, eu pego o que é isca. The quest. Como eu faço pra me mover na cidade sendo que os guardas têm todo o trabalho pra mim? Vou ficando invisível a cada 5 segundos. Not again. On my. The Sylvanar murdered. These treacherous Khajiit have plotted with the Mawamer to slay our noble envoy. How dare you? The Sylvanar was our guest. You go too far, Vice Reeve. Outrageous. More Dominion treachery. I will conduct my own investigation. You will live with us then, once we are ready? Our Zayn Eu brotei aonde? Eu brotei aqui. Sim, puta merda. Cai de um guarda por contra três. Vai dar errado de novo. Aí deu errado. Desce pras catacumbas, vai nas catacumbas. Desce mais uma vez nas catacumbas. Continua correndo nas catacumbas. É, não rola pra mim. Mas será que não é melhor esperar esse tempo e depois voltar aqui? Eu vou ter que esperar isso que eu vou fazer, não vai dar pra rolar pra fazer quest nenhum. Toda hora que eu vou fazer a porra da quest. Vou matar uns bichos, alguma coisa, sei lá. Vou
vamos tentar ajudar o Ian lá. Em cada três passos que eu dou, um quarto que encontro. Por essa ideia tão boa pra ficar rico. Nossa, hora ali. Roubar uns itens, depois vender pro mesmo cara que eu roubei. Os caras tinham como matar os guardas, por que será que é que não pode? Os caras é imortal, né? Por que esse cara tem que ficar... Não tem problema, velho. Tô tentando dar flash em mim. Nick, você vê os vídeos do canal pelo celular, né? Também. Kit no meu celular. O aplicativo do YouTube, ele não, os vídeos aparecem tudo preto. Mas quando eu vou ver pelo Google Chrome, ele parece normal. Agora vou ter que ficar aqui quieto até... Os guardas que receberam a identidade. Isso vai demorar. Já não tem dinheiro. Olha, dá pra tirar um screenshot do meu estilo assim. Ô João, achei um arco que dá... quanto de porra? É bonito essa foto. Ele dá 236 de dano. Deixa eu ver quanto é que tá o meu. Deus, 86 Mach Damage and Restores... 200 e? Nossa! 63, é o perk dele. Ele deals 83 Magic Damage and Restore 38. 38 ah, health. O...